Os peixes mais perigosos do mundo. Número 1. Piranha vermelha. Famosa e com razão. Tem dentes afiados como navalhas e pode arrancar pedaços de carne em segundos. Atacam em grupo e são atraídas por sangue, movimento e estresse na água. Número 2. Peixe-leão. Lindo, mas venenoso. Seus espinhos contêm toxinas que causam dor intensa, paralisia e até parada respiratória. É um predador rápido e oportunista, e ainda por cima, invasor em várias regiões. Número 3. Peixe-pedra. O mais venenoso do mundo. Fica camuflado no fundo do mar parecendo uma rocha e ataca por reflexo. Um pisão errado e você pode levar uma injeção letal em segundos.